amigos, tudo bem? Graças a Deus! Hoje eu vim trazer um tutorial de maquiagem muito especial, que é com o intuito do outubro rosa, tá? De todas nós, mulheres, fazemos aí o exame de mama, pra ver se tá tudo certinho. Sentiu um carocinho, vai no hospital. É bom você fazer no médico também, que às vezes a gente tenta fazer em casa, não acha nada. Mas é bom fazer certinho no médico, tá bom? E como também meus leitores me pediram muito, nega, faz um tutorial de maquiagem rosa, faz tutorial de maquiagem pro outubro rosa. Então, tá aí já a minha dica pra vocês fazerem o exame de mama. Eu também vou fazer, gente, pode ficar despreocupado que eu também vou fazer, tá bom? Já era pra me ter feito, mas eu vou fazer, tá bom? E eu trouxe pra vocês um rosa bem diferente, meio cut crease, tá? É, com dois tons de rosa e um vinho no final, que eu acho que fica muito bonito. Eu fiz um cut crease desse há muito tempo atrás e não tinha feito tutorial ainda. Eu fiz só pra experimentar, só pra testar, só pra ver se eu ia conseguir fazer. Consegui fazer, fiquei muito feliz com o resultado e resolvi trazer aqui pra vocês conferirem, tá? Todos os produtinhos, lembrando que são nacionais, são bem baratinhos. Usei paleta da Jasmine, da Vult, então tá muito fácil esse tutorial, tá bom? E eu espero muito que vocês gostem. Não esqueçam de fazer o exame, tá bom? E para as mulheres que hoje estão na batalha, estão na luta contra o câncer de mama, tenha força, fé em Deus, que Ele sabe de todas as coisas, tá bom? E o que precisar e tiver ao meu alcance, é só me falar que a gente conversa aí, tá bom? Então, fé em Deus que vai dar tudo certo. E fiquem com o tutorial e eu espero muito que vocês gostem. Então, roda aí! Então vamos começar logo a fazer essa maquiagem. Eu comecei, a minha pele já tá feita, tá, gente? Eu comecei passando vocês vão conseguir ver, esse corretivo da Dailies na minha pálpebra móvel e fixa. Eu vou passar mais um pouquinho aqui só pra não derreter. Se vocês estiverem escutando qualquer barulho, gente, vocês me perdoem, mas é porque tem uma obra aqui na frente e não tem jeito, tá? E eu prefiro fazer falando, porque daí vocês vão entender certinho, tá? Vou usar esse pincelzinho aqui da Macrylan. E vou começar com essa sombra aqui da paleta da Jasmine. Esse tomzinho aqui, tão vendo? Ó? Esse tomzinho aqui eu vou utilizar. E vou colocar um pouquinho só, tá? No pincel. E vou vindo aqui já marcando o meu... Ah, desculpa, gente. Desculpa, olha eu. Primeiro eu vou clarear aqui abaixo da minha sobrancelha com essa paletinha aqui da Vult, que vocês já estão acostumadas, tá? Com essa sombrinha aqui, ó. Eu vou passar aqui em toda a minha... Abaixo aqui da minha sobrancelha. Vou passar com esse pincel fofão, porque não fica tão concentrado, tá? Não fica muito marcado, eu não gosto de... muita marcação não, tá? Essa maquiagem é uma maquiagem esfumada, com bastante esfumado, tá? E agora sim eu vou vir aqui no cantinho, tá? Vou começar marcando o meu côncavo. Aliás, eu vou fazer uma volta acima do meu côncavo, tá, gente? Espero que esteja dando pra vocês verem aí, tá? Eu vou fazer uma marcação acima do meu côncavo. Vou pegar um pincel fofão limpo, tá, ó, e vou esfumar. Hoje o segredo dessa maquiagem é esfumado, tá? Sempre pegando na ponta do pincel, que a cabeleira do Zezé tá atrapalhando. Pegando na ponta do pincel, tá? Ó, na ponta, vou esfumando tudo isso. Vou vir de novo, mais um pouquinho. Vai fazendo de pouquinho em pouquinho pra ficar do teu agrado, tá? Ó, tá vendo? Vou marcar aqui acima do meu côncavo. Eu venho marcando aqui, ó, com calma, leveza. Também pegando na ponta do pincel. Vou trazer até aqui, ó, tá? E com aquele pincel de novo, eu vou pegar na ponta dele e vou esfumar.
pincel assim, ó, língua de gato. Tá? Um pincel achatadinho assim. E vou começar aqui, ó, passar devagarzinho, fazendo o desenho que eu quero, tá? Que quem vai fazer o desenho é o corretivo, tá, gente? Então, ó, primeiro faz o desenho devagar. É acima do côncavo, tá? Então, primeiro eu vou fazer a linha, que é o mais delicado. Vou fazer essa linha até a metade, tá? Eu não vou até o fim com ela. Eu vou só até mais ou menos aqui, tá? Porque é um meio cut crease. Quem tem a pálpebra gordinha, olho pequeno, tem que fazer assim, tá, gente? Não tem jeito. Se você quiser fazer até o fim, você faz. Só que eu não aconselho, porque não vai ficar legal. Não vai ficar um cut crease bonito. Quem tem a pálpebra gordinha, muita pálpebra pequena também, pouco espaço de pálpebra, é bom fazer meio cut crease, tá? Cut crease inteiro não fica legal pra quem tem a pálpebra, na minha opinião, né? Pra quem tem a pálpebra gordinha ou pequena, que nem eu tenho a pálpebra gorda. Eu não tenho a pálpebra pequena, mas eu tenho ela gorda. Entendeu? Não tem aquele desenho certinho do côncavo, então... É, cada olho se adapta de um jeito à maquiagem. E aí, ó, você vem com calma. Gente, é um olho muito fácil de fazer. Até aqui, ó. E agora eu vou vir com esse pincelzinho aqui, ó, achatadinho. Vou vir com essa sombra aqui, da mesma preta da Jasmine. Hoje a gente vai usar só a preta da Jasmine. Esse rosa aqui, tá? E vou passar no meu cantinho lacrimal aqui, ó. Venho depositando com vontade, tá? Pra ficar bem pigmentado. Não tem importância se cair um pouco. O ideal é fazer o olho primeiro, depois a pele. Mas, como eu queria adiantar e não queria que esse vídeo ficasse longo, eu resolvi fazer com a pele já feita, tá? Fiz uma paletinha e vou utilizar esse tom de rosa aqui, ó. Um rosa mais escuro, tá? Vou utilizar esse tom de rosa. E vou aplicar aqui, ó, no meio, tá? E venho arrastando. Não muito, pra não tirar produto. Ao mesmo tempo que eu venho arrastando, eu venho dando batidinhas, tá? Ó. E vou vir trazendo esse rosa e o celular tocando. Ó. Vou vir subindo com ele. Vai olhando, vendo se tá ficando bom. Se tá ficando igual ao outro olho, tá? Rosa agora, que a gente não vai deixar essa transição mal acabada, tá? Aí eu vou vindo dando batidinhas com rosa mais claro. E venho fazendo a transição pra não ficar aquela marcação terrível, sabe? Entre uma cor e outra. Vou aplicar mais um pouquinho, de sombra vinho. Pra dar um pouco mais ênfase pra esse cut crease aqui. Então vou começar aqui do cantinho. Com o pincel pegado, tá vendo? Bem no, no finalzinho, eu vou vir aqui, ó. Tá? Por isso que eu quis ficar um pouquinho mais marcadinho. Vou pegar mais um pouquinho e venho devagarinho. É devagar, é isso mesmo, devagar, é devagar. E vou finalizar aqui, ó. Aqui eu já finalizo o meu cut crease, tá? Ele termina aqui mesmo. Só vou dar uma empurradinha depois. Pra não terminar seco assim, tá? E aí, é questão de acabamento. Tá?
E eu vou utilizar esse delineador aqui, que, gente, que não tem mais marca, não sei nem de quem que era. É um delineador que eu tinha aqui há muito tempo. Vou vir com ele aqui, fazendo um desenho bonitinho. Esse aqui é líquido. Eu não gosto muito de usar líquido, mas... como eu não tinha outro que acabou, vai o líquido. Mas ele é muito negão. O que eu gostei dele é isso. É um delineado grosso, tá? Então pode... ó, o que eu gostei dele é que ele é bem negão. Tá, ó. Vou trazer até um pouco aqui assim e já vou trazer pra cá. Aí só pra selar, porque como ele é bem líquido, eu vou passar o meu da P&W que já está acabando, que tá meio sequinho. Ó. E vou vir por cima, tá? Só pra selar e secar mais rápido. Aí, aproveitando já o Durex, eu já vou passar meu lápis de olho da Davis IE, sei lá, IE, sei lá. Davis IE. Vou passar em toda a minha linha d'água. E um pouco pelo lado de fora também, tá? Já até acabou, é só pra selar mesmo o lápis, tá? E vou passar aqui, ó, tá vendo onde ficou sem? Ó. Vou passar agora essa máscara de cílios aqui da Avon, só pra pentear os meus cílios, tá? Vou passar essa minha máscara aqui pra alongar, ó, meus cílios e tirar toda aquela sombra rosa que caiu dos de baixo também. Agora, gente, que eu já colei os cílios postiços, eu vou usar essa minha máscara de cílios da Tango. E vou unir os meus cílios com os cílios postiços. Essa maquiagem é uma maquiagem muito simples, muito fácil de fazer, ó. Não tem segredo. E eu amei. Achei que super combinou com o meu cabelo novo. Vocês gostaram? Have you ever felt... are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Desse vídeo. Se você gostou desse tutorial, se você quer mais cut crease, como se diz assim? Meio cut crease, né? Então, se você gostou desse meio cut crease e quer que eu traga mais opções de cut crease pra quem tem a pálpebra gordinha e olho pequeno, assim como o meu,
É só deixar aqui nos comentários que eu trago mais pra vocês, tá bom? Não deixe de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. As minhas redes sociais estarão todas aqui, ó, do ladinho pra vocês conferirem, tá bom? O Instagram é @falagalerasdois, a fanpage é facebook.com/falagalera123 e o blog, onde eu vou deixar mais fotinhos lá pra vocês e a lista de todos os produtos. E também vou deixar a lista dos produtos aqui embaixo no box de informações. Tá bom? Então eu também vou deixar a listinha aqui embaixo pra vocês conferirem aqui no... É só clicar no mais, vocês vão ver a listinha de tudo que eu utilizei, tá bom? E o blog também lá com mais fotinhos, caso vocês queiram conferir. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima! Tchau! Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cuja pecado é coberto.